Olá, sou Mara Porto e estamos hoje aqui com o Roberto Rabelo, o florista das famosas. Então, Roberto, como você está? Sensacional e felicíssimo por ter você aqui no meu ateliê hoje, viu? Seja muito bem-vinda você e todo o público aí desse projeto incrível que vocês estão desenvolvendo. Sabe que eu sou fã tanto da Mara Porto quanto do Maurício Coutinho. Tenho admiração, tenho carinho, tenho afeto e principalmente respeito por este casal. Obrigada. A gente também te admira muito, profissional que você é, né? E me conta desse ateliê lindo aqui, você tá arrasando, né, Na verdade, a gente está se esforçando, né, Mara? Você sabe que são chapuletadas diariamente que a vida nos dá, mas, no entanto, a gente vai transformando essas chapuletadas em milagres, né, que faz com que a gente insista, resista e não desista da vida todos os dias. Conta em poucas palavras, quem é Roberto Rabelo? Roberto Rabelo é este ser humano que batalha e que guerreia como todos nós, né, no day by day da vida. E tamo aí, pro que der e pro que vier, sempre. Sim, e você tem um programa que você faz a produção na É TV verdade. Gazeta. É, exatamente. Na verdade, na TV Gazeta, eu faço cenários, né? E sempre tô lá dando pitacos, ensinando as mulheres, donas de casa, como cuidar das flores. Enfim, é um trabalho bem legal. Na Gazeta eu já tô há 10 anos e, na verdade, foi assim um divisor de águas na minha vida, sem dúvida nenhuma. Sou muito grato à TV Gazeta, porque a TV Gazeta me ajudou a chegar onde estou, né, neste momento da vida. Que bacana! E o que que você tem a falar para quem está começando na carreira artística ou mesmo tem pessoas que se espelham na sua profissão, né? E Será? uma pessoa de sucesso, né? Sempre para cima. Eu acho que ter sempre otimismo, né? Eu acho que acreditar o tempo todo, despertar todos os dias a alegria de viver, eu acho que são pontos fundamentais, Mara, para a gente ir de encontro ao milagre, encontrar com o milagre, né? Eu acho que tem um ditado que diz: estamos todos no mesmo barco. Mentira. Uns estão em iate, outros estão na boia, outros estão nadando, né? Que é o meu caso, continuo nadando. Mas no todo, tá todo mundo batalhando pela vida. E eu acho que o conselho que eu dou neste momento, né? Neste período que nós estamos vivendo no mundo dessa pandemia louca, é a gente insistir na gente mesmo, acreditar na gente mesmo e principalmente não desistir dos nossos sonhos. Isso é muito importante. Sonhos que são realidades logo em seguida, A né? gente transforma, né? A gente transforma. Transforma, é Eu isso. sempre digo, Mara, que é muito importante a gente aprender a transformar o negativo em positivo, né? E durante o percurso na minha vida, na minha profissão, eu recebi muitos não, né? Mas não, eu recebi desde criança e eu nunca aceitei o não. Eu sempre transformei o não no sim. E eu acho que é isso que vale na nossa vida, transformar o não em sim, o impossível no possível. Muito bem. Então, para terminar. Não, vamos terminar, né? Vamos falar de Natal? Vamos! Ixi, a data que eu mais gosto. Você viu como tá isso aqui, né? Eu sou apaixonada por Natal. É, não é segredo para ninguém. Eu vim de uma família que nós não éramos pobres, nós éramos miseráveis, a ponto de não ter o que comer em casa, né? Então Natal para mim é uma data de muito simbolismo, que Natal simboliza a fé, né? Sim. Nascimento, nascimento de Jesus Cristo. E eu sempre fui muito emotivo com esta data. É uma data que muitas vezes, quando a gente não tinha o que comer em casa, eu sempre tinha minha árvore de Natal. E como era minha árvore de Natal? Ia na mata, pegava no lixo uma lata de óleo, na época era aquela lata de óleo lisa, né? Pegava um galho seco qualquer, arrumava algodão, bolinha de Natal, fazia com cartolina, recortava, pintava. E eu criava ali a minha árvore de Natal. Então, Natal para mim sempre tem essa emoção. Hoje, aqui no meu ateliê, você chegou até, já te mostrei que pela primeira vez eu montei uma árvore de 3 metros de altura, uma árvore para chamar de minha. Eu faço todos os anos casas de clientes, monto aí dezenas de árvores de Natal, mas eu nunca montei uma árvore para mim. E esse ano eu falei, gente, eu vou montar uma árvore para mim. E montei uma árvore como eu sempre sonhei no meu espaço. Que Né? E isso, bacana. Mara, é o quê? É você despertar a felicidade, né? É você
simplesmente fazer a felicidade vir de encontro a você. E eu sempre fiz isso durante toda a minha vida. Mesmo quando estava tudo ruim, aquela criança que eu fui, eu resgato muito a criança que eu fui, sabe? E eu falo, aquela criança não pode morrer jamais. Né? Porque aquela criança sempre despertou felicidade onde havia tristeza. É, eu vou te contar um segredo. Me conte, eu adoro o segredo. Vai ficar só entre eu e você, hein, Mara? E para todos, né? Eu acho que todos, quando estamos tristes, vamos buscar nossa criança, né? Vamos dar aquele mimo, vamos fazer aquela coisa que a gente volta, como você falou. E é isso mesmo. Porque você já reparou que criança não é infeliz? Não. Criança tem a magia da felicidade, da alegria. E depois a gente cresce, descobre os boletos, né? E a gente fica tão atordoado com a vida. Eu falo, não, cara, eu não posso me permitir. Cadê aquela criança que você foi? Né, que sempre acreditou, sempre foi feliz, sempre buscou, né, e sempre tratou a vida como uma fantasia, né, como um conto da Disney. E é isso que a gente tem que fazer todos os dias. Nossa criança precisa chorar, precisa brincar. Né? Precisa pular corda, precisa acreditar. Exatamente. Porque a gente cresce e é vergonha chorar, dependendo você não pode brincar. Então, eu acho que a gente vai sufocando, né? Eu acho que quando a gente está triste, a gente resgata essa criança, é muito legal. É maravilhoso, né? Eu acho que eu fui uma criança que eu fui muito contemplado, né? Eu acho que quando você é uma criança que você vem com muitas dificuldades, você se torna um adulto mais forte. Então, eu agradeço a criança que eu fui, sem dúvida nenhuma. Que bacana, muito bom. Precisamos fazer mais desse bate-papo. Mas é uma terapia, na verdade, né? Vem sempre que você quiser, Mara. Você sabe que eu acho que essa prosa que a gente leva é uma prosa tão gostosa, principalmente hoje em dia, em tempos de redes sociais. Sabe que eu tenho um projeto lá, o meu projeto, que aliás é aqui nesse espaço que a gente está nesse momento, que é o De Carona com Rabelo, que é um programa digital, né, que eu apresento todas as quintas-feiras. E eu sempre trago convidados bem especiais. Era disso que eu ia falar, do nosso... Que inclusive isso aqui é uma receita maravilhosa do chefe Daniel de Jesus, né? Você vê que esse aí é duplo, né? Tá ali, né? Nome bíblico e ainda tem Jesus no meio. Daniel, homem de Deus, é de Jesus, pra ter certeza. E olha que maravilha que ele preparou aqui pra gente, né? E aí eu fico falando, eu falo, cara, como a gente estava falando agora há pouco, né? Esse projeto, ele aconteceu muito por um acaso. E é um projeto que tem me trazido tanta felicidade, que eu sabe que eu amo comida, né? Eu sou uma pessoa que sou esganado, né? Na infância, como não tinha, hoje eu vejo isso aqui, eu quero comer. Entendeu? Que eu falo, olha, abundância. Eu gosto de comer. Você gosta de comer, Mara? Ai, amo. Então, esse é o problema. Mas você teve falta, não, na infância? Teve algumas coisinhas que aconteceram, mas, como você disse, é bom deixar lá, né? Não, eu resgato. O meu foi falta mesmo, menina. Então, hoje em dia, eu vejo comida, eu fico louco. Por exemplo, eu chego na TV Gazeta e tem gastronomia. A hora que eu fico, vejo aquela gastronomia, gente, eu fico assim, pirando, que eu falo, gente, é comida. Quer me comprar, me dê comida. Não precisa me dar nada, me dá comida que, olha, eu vou fácil. Entendeu? E aí nesse projeto, né, todas as semanas eu recebo um chefe consagrado que faz uma gastronomia, recebo psicólogo, você já esteve inclusive com a gente lá também, batendo um super papo, o Maurício Coutinho. E é tão maravilhoso, né, porque na verdade é um projeto que nada mais é que uma reunião entre amigos. E tem coisa melhor do que estar entre amigos, Mara? Nossa, eu digo que amigos são tesouros, né? O que seria da minha vida se não fossem os amigos? Não, eu tava ferrado, tava lascado. E aí, você sabe que quando você tem bons amigos, nada te falta nessa vida. Exato. Nem coisa grande e nem coisa pequena, tá? Por exemplo, esse projeto, eu tenho a gastronomia toda semana, que é um chefe maravilhoso que vai. Aí tem até o fotógrafo Eli, que inclusive é amigo nosso, sim, né? Apresentado muito, por vocês, lindo, que chegou na minha vida. Menino, ele faz cada foto minha, nossa, que eu até esqueço que um dia eu fui pobre, porque as fotos dele me deixam tão lindo, que eu falo, caracas, olha o que o Eli faz. Uma lente mágica, uma, né, lente mágica. Então, essa magia que faz a vida valer a pena, dessas pessoas tão maravilhosas, que vai tecer na nossa colcha de retalho, né? Sabe aquele, sim, texto maravilhoso da colcha de retalho? Que a gente sempre tem que guardar um pedacinho de retalho, porque na hora de que bater o frio, se aquela colcha tiver com buraco, você tem ali
entendeu? Pequeno pedaço para cobrir aquele buraco. E eu acho que a vida é exatamente isso, a coxa de retalho. E o que são esses retalhos? Os amigos maravilhosos que Deus coloca no nosso caminho, sim, o tempo todo. Eu sou uma pessoa que eu tenho muita fé. Eu rezo antes de dormir, eu rezo na hora que eu acordo, eu já acordo ali fortalecido pela fé. E vou dormir fortalecido com a fé. Porque sem fé, a gente não faz nada na vida, né, Maré? Dizem uns fé demais, outros fé de menos. Né? Eu não peço nada, eu só agradeço. Porque são tantos milagres todos os dias. Quando eu cheguei em São Paulo, Mara, eu cheguei em São Paulo só com sonho. Sonho de ter comida aqui, ó. Agora é sério. Você... Essa semana eu postei nas minhas redes sociais. Você lembra do churrasco grego no centro de São Paulo? Quando eu cheguei aquilo, gente, aquilo era o meu forte aliado. Era a minha alimentação, dia após dia, a semana inteira. Custava 50 centavos, né? Você comia aquele churrasco e um suco. Nossa, eu só podia um suco, mas eu tomava meia dúzia, que eu ficava ali enrolando, porque aí você comia o churrasco grego com um copinho de suco, aquele suco ia inchando o pão, né? Porque não tinha mais 50 centavos para comer o segundo. Então você tinha que tomar bastante líquido para encher e preencher o estômago. Né? Então, eu brinco sempre. Desculpa, tá, Lara? Eu acho que a gente tem que transformar tudo que a gente passa de dificuldade na vida como piada. Alguém tá vendo e serve sempre. Algumas palavras, algumas situações servem para outras pessoas. Peraí, né? Só que o mais gostoso é que, né, quando a gente está passando pela situação, uma dureza, a gente sente, a gente sofre e depois se transforma em piada. O gostoso de passar pelos desafios da vida, que todos os desafios que você passa, depois se transforma em risadas. É ou não é verdade? Exatamente. Quantas coisas você já passou que depois você olha e fala, nossa, você ri, porque você fala, gente, eu não acredito que eu passei por aquilo. Né? Hoje em dia eu vejo... É o crescimento, né, do ser humano. Hoje, né, em dia eu passo, vejo a máquina de churrasquinho grego, acho o máximo, mas não quero mais intimidade com ele, não. Então, tá gostoso o papo, mas... Nós vamos terminando aqui. Queria que você desse suas mídias sociais. Olha, né? É sempre uma alegria estar com você. Sabe que eu tenho um carinho e um respeito gigante por você. Eu acho que carinho, a gente não tem nunca que camuflar. Tem sempre que manifestar o afeto. Eu tenho muita gratidão por você, pelo Maurício Coutinho. O que é este casal, gente? Eles, para mim, são uma inspiração. O Maurício está com quantos anos? 60? Isso. 66, caramba, que pique que o Maurício Coutinho tem, gente. Eu desacredito do pique desse homem, eu não tenho. E pior que ele fala, Rabelo, ele me manda tanta coisa no WhatsApp que eu me perco, porque ele faz muita coisa ao mesmo tempo. Vocês fazem muita coisa ao mesmo tempo, né? Então, né? Fica aqui, você junto, porque é a corda e a caçamba, gente. Vocês não estão entendendo. Mas muito obrigado sempre por me acolher, por ser parceiros, por serem amigos. E pode ter certeza que vocês fazem parte da minha vida. E é claro, quem quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, do meu ateliê, só acessar aí as redes sociais no Instagram, @roberto.rabelo. Tá? No Facebook, Roberto Rabelo Rabelo. Obrigada. Eu que te agradeço. E você é sempre muito bem-vindo aqui no meu espaço, viu? Obrigada. Até uma próxima oportunidade. Até.